O Claudinho fez uma postagem. Opa! Opa. Nas redes sociais, ele que está interessando ao Flamengo. E aí ele diz o seguinte: ele postou a música. Tem uma musiquinha, temos um enigma. Bonito. Temos um enigma. Romântico. A letra da música diz: eu ainda não cheguei, mas eu tô quase perto. E mesmo se nós tiver na hora errada, certeza que eu ainda sou o cara certo. Olha, olha aí!